Você sabe que sim, senhor. Eu tenho tempo já que estou frequentando aqui igreja, sou membro, né? Sim. E sou uma pessoa que sabe falar bem com as pessoas, todo mundo me conhece, né? Todo mundo está. Eu queria ser. Você queria ser diabo? Ué, você sabe que nós estamos precisando de mesmo? Inclusive, eu sou bonito. É? É? Não, tá bom. Você vai ser meu diabo. Inclusive, você tem uma família muito boa, seu pai é muito bom. Muito bonito também. Tá bom, tá consagrado. Tá consagrado, é meu diabo. Estou eu? Tá vendo aí? Patrão, aí, tá falando? Ô patrão! Ô patrão! É assim?